né? Provavelmente. Beleza? Um tá aqui, mais prego, martelo e a corda. Tá, Gra? Eu poderia ter clicado em preencher, né? Mas eu sou das antigas. Né, Gra? Deixa eu colocar aqui. Cauã, Guilherme, Matheus, recorde de público hoje, Dark. Grande Matheus, beleza, mano? Agradeço todo mundo que tá assistindo aí, tá? Vocês são demais, hein? Gostaria de deixar o likezão pra fortalecer aí, ó. Qual deles, né? Vamos aqui. Ó, ah, olha aí, beleza, galera. Ó lá, dropou um anjinho, ó. Dropou um anjinho. Dropou um anjinho. Eita, pega. Isso aqui dá pra gente ir na arma branca, tá? Coloquei ali porque eu pensei que era invasor. Invasor vai quebrar a roupa, né, galera? Ó, tem mais inimigos ali, ó. Pouca ideia, beleza? Bora, casquinha! Olha o The Place! Salve, The Place! Olha o tanto, mano! Acredito. Olha o tanto, galera! Nossa, vale super, hiper, mega a pena, hein? Ah, agora entendi o... Porque são 3 pontos, tá? Ó, então a gente vai precisar de mais materiais aqui na frente, tá? Realmente, eu não tinha outra ponte ali, né? Ela apareceu agora, né, galera? Toma! Receba, que é gratuito e você não pagou por nada, né, galera? Olha aí, ó. Couro, carne. Sucesso, hein? Mais itens aí pra gente. Olha a árvore de Natal, galera. Árvore de Natal comum. Decore a árvore de Natal para atrair zumbis. Oh my god, cara. Que é isso, cara? A gente vai precisar voltar na base, hein, galera? Vamos fazer a eliminação deles primeiro? Wellington, que raiva, caramba. Tem bastante coisa pra gente fazer hoje aqui, hein, galera? Vai vendo? Esse carregamento infinito tá de sacanagem, Dark. Eu tô com a impressão que fica carregamento infinito por conta da cota. Por uma cota depois que colo pasta. Sei lá, pode ser besteira, mas me deu essa impressão, né? Abrindo a... Não, mas o meu. Ele carrega o mapa. Só que não mostra nada, entendeu? Depois no finalzinho eu mostro pra vocês. Ele carrega, eu ando tudo normal. Eita, pega, doido, desse aqui. Aí eu vou. Ele não carrega o mapa, entendeu? Ixi, não dá pra passar, tá, galera? Eita, nós, que susto, velho. Ah, não dá pra mexer, tá, galera? A gente tem que ir lá buscar as coisas. Caraca, mano. Deixa eu tirar outro print aqui do que vai precisar. Tá, vai precisar desse anjinho. Deixa eu tirar já aqui. Já vai tirando print aí, tá, galera? O que você vai precisar pra tá trazendo pros locais, ó. Beleza, deixa eu colocar aqui três. Aí, fechou. Vambora. E as tochas ainda pra gente poder estar utilizando, né, velho? Então pra lá a gente vai ter que estar montando a ponte, né? Vamos descer pro outro canto aqui. Então vamos já montar ela. Acho que eu tenho o material. Aí, ó. Preenche. Perfeito, tá, galera? Finalizar. Finalizamos a ponte, tá? Caraca. Nada pra cá, beleza? Bem legal, mas não tem nada. Né? Tipo, pô. Não colocou um zumbi aqui, velho. Mas é o zumbi, né? Não é nem um zumbi, é um urso brutamontes, né? Pra falar a verdade, né, galera? Vou até colocar um AK aqui, porque provavelmente ele vai provocar aquele sangramento. Nossa, é esse urso zumbi mesmo, tá? Bate e corre, tá, galera? Que ele vai, provavelmente, ele vai te paralisar. Falei? Eita, nós, galera! Mano do céu! Não, ah, não provocou sangramento, não. Tá bom, tá bom. Ah, é fraquinho, galera. Poxa, pra onde ele tá indo? Eita, nós! Eita, o que ele tá fazendo? O que acontece, cara? Ah, agora ele produz. Ah, olha lá, ele dá uns. Ah, ele não dá tanto que nem o lá do. Ele é de boa. Ele é mais fraco do que o da ilha de titânio, tá? Mas caraca, foi sinistro, hein? Saquei da AK-47, aqui que eu falei, pronto. Ó, então conseguimos mais aqui, beleza? Tranquileba, né? Agora vamos colocar aqui, cadê o facão de volta, né, galera? Essa roupa aqui pra quebrar. O The Play, Skerol, Casquinha, a Kerol tá dormindo. Tá dormindo. Ai, caraca, vocês são demais, mano. Não, eu tô dormindo. Boa noite, galera, tudo bem? Enfim, a arena chegou, mas eu estou com poucas armas, né? Oh, Yara Santos, salve, Yara.
Boa noite, a namorada da cara tá chamando, me chama Jéssica. Eita, pega, eu saí, não era pra ter saído, não. Tem outro. Caramba, se não tiver martelo. Ah, tem. Nossa, eu ia ficar já nervoso se não tivesse martelo, tá, cara? Eu fui lá e não esqueci o martelo. Beleza, preenche tudo. Finalization, tá? Aqui provavelmente vai ter só um baú. Eu já ia falar, mano, tem um baú sem nada? Eu já tava achando estranho já, tá, galera? Falei, mano, tem um baú sem nada ali? Olha lá, é o carinha lá do bunker, ó. Será que tem como quebrar esse escudo dele, galera? Tentar quebrar esse escudo dele na base da 12, tá? Toma. Toma. 15. Eita, pega. Ah, não parece ser forte não, tá, galera? Eu tava utilizando aqui uma racha-cuca. Tem que tomar cuidado, mas parece que não é... Ah, entendi. Ele tem um ataque que manda a gente pra trás, ó. Beleza? Mas aparentemente parece ser fraco, ó. Quanto tá tirando de vida? 18. Deu um chega pra lá, né, galera? Olha lá, ó. Toma. Ele é forte pra caramba, mano. Olha o tanto de vida que ele tem, galera. O Boninho tá sofrendo ali, ó. Toma. Eita, pega. Será que a gente colocar. É que eu não tenho. Eu farmei ali agora. Ai, cara, mas não veio madeira no mapa, né? Não utilizava aqui pra pegar e acender essas. Deixa eu dar um tiro nele, cara. É que tá com o cara que vai morrer desse jeito tão fácil, não, ó. Ah, ele quebra o escudo, galera. Olha lá. Ah, mas facinho. Deixa eu ver se ele dropou alguma coisa, ó. Ele quebra o escudo, é que nem lá do. Opa, quatro anjinhos, hein, galera. Quatro anjinhos ali, dropou. Tava escondido ali. Ô, Bruno! Membro por 2 meses! Grande Bruno Lima! Obrigado pelo apoio aí, tá, mano? Galera que tá chegando aí, ó. Cara que é aprendiz, hein? Torne membro aí também, galera. Eduardo, levei uns 3 martelos e uns 30 cortes. É, entendeu? Vocês viram? Vamos lá. Decorar. Eita, pega, doido! Olha isso, galera! Nossa, cuidado, mano! Caraca, galera, toma cuidado, hein, mano! Nossa, é muito zumbi, galera. Volte ao assentamento. Mas uma coisa que eu não entendi, que a gente tem essas luzinhas aqui, hein? Eita, pega. Agora veio o bruto, hein? Deixa eu ver se ele tira muito dano. Pouco, hein, galera? Tira pouco dano. Será que tem algum bug aqui? Que dá pra travar ele? Vamos caçar, galera? Ó. Aqui ele tá acertando a gente, tá? Ó. Então aqui ele não acerta a gente. Aí, galera. Uau, trick. Cara, eu nem vou procurar mais um outro local. Deixa por aqui mesmo, tá, galera? Ó. Aí, ó. Ai, mano, que da hora, tá, velho? Agora vamos deixar ele lento, ó. Dois golpes. Pulou. Aí, sucesso. Tá... Eita, pega, olha lá. Brincando com... Ele trava em qualquer local, ó. Nessa pedra aqui, ó. Nem precisou caçar muito, tá, galera? Do bucho, pra ficar esperto. Dois. Pronto. Eita, pega. Agora me acertou, hein. Pera aí, ele tá me acertando? Aí, não tá mais. Colocar essa daqui e a katana, certo? Será que ele vai chamar os amiguinhos dele, cara? Ó. Certo? Toma. Ó, o trick maroto. É, tá pega, doido. Ixi, ele me acertou. E ele enche. Ó, você pode estar utilizando. Essas fogueiras ali também. Que provavelmente essas fogueiras, galera. Eita, pega, ele tirou bastante vida agora, hein? Ele não consegue se recuperar, tá? Ó, então tem que tomar cuidado que isso aqui tira muito dano, tá? Nossa, arranquei o braço dele, tá, galera? Olha isso aí, ó. Então acabou a evolução aqui da árvore de Natal. Acabou. Agora liberou aqui, ó. Requer picareta de ferro. Então tão vendo aí, né, galera?
Picareta de ferro, vai precisar, eu tenho aqui das mensagens. Já tô gripado. Quem sabe faz ao vivo. Rafael Ribeiro, você viu ali, mano? Eita, pega. Caraca, velho. Impotente, vocês viram? Olha, olha o tanto de cobre que tem por aqui, galera. Pra quem quiser farmar um cobrezinho, ó. Vamos. Picareta de ferro, vamos farmar um cobrezinho aqui? Cobre, pô. Opa! Deu pouco ainda, hein? Deu pouco. Esperava mais. Vamos lá. Ô, Jefferson! Mesquita! Acabou de se inscrever o Jefferson! Seja bem-vindo aí, mano! Agora dúvidas deixa no chat aí, tá? Ó, acabei de ganhar mais, ó. Fica, né? Agora vamos colocar aqui os itens pra ele. Que a gente já evoluiu tudo lá, né, cara? Ó, 20. Certo? Então foi. Agora as luzinhas amarelas. Certo? E olha aí. Nossa, o anjinho foi tudo, né, cara? A gente conseguiu esse, faltando só esse daqui, ó. O cimento. Depois eu vou lá no porto e pego. A gente conseguiu aqui receber, tá? Cara, é pouco ponto, hein? Isso aqui eu vou te falar, são 20 dias de sofrimento, hein?